Olha só. Que isso, hein, Everton Cebolinha? Olha o Neymar passando no meio. Que bolão! Que bolão! Tocou em cima! David Neri! E aí, fala galera! Beleza? Bernardo aqui! E galera, no vídeo de hoje trago pra vocês a grande final da Supercopa da UEFA e também a grande final da Copa de Campeões da Ásia. A gente acaba de ser campeão da UEFA Champions League, contratamos muitos jogadores e chegamos preparados, rapaziada, para ser campeão dessas duas competições. Tem algumas pessoas aí nos comentários falando que eu tô jogando no fácil, rapaziada. Só que não, a gente tá jogando level lenda, que é o level mais difícil aqui do jogo. Ó, deixei no lenda aqui e vou deixar a duração da partida de 10 minutos. E para esse jogo, rapaziada, eu coloquei o Messi aqui no banco, porque ele tá com a setona para baixo e eu quero ele descansado para jogar a grande final da Supercopa da UEFA, beleza? A gente vai com esse time aqui. Eu deixei o Casemiro no banco também, porque tá com a setinha para baixo. Eu queria testar muito ele no lugar do Vidal, mas o Vidal veio com a setona para cima, o Piquet veio com a setona para cima, o Lenglet veio com a setona para cima. Vou colocar o Everton Cebolinha, nada mais do que justo. Deu passe aí pro gol do título, né? E assim, rapaziada, eu sei que muita gente não gosta do Gabigol, só que o cara foi decisivo, cara. Ele foi matador nas oitavas, foi matador nas quartas, nas semifinais e na grande final da UEFA Champions League. Nada mais do que justo que ele ser titular aqui no Barcelona. Vem jogando muito bem, vem fazendo gol como ele sabe fazer, é gol. E ele deu o título. Se você não sabe, ele deu o título da UEFA Champions League. Então, ele tem moral. Outro que tem moral comigo é o Everton Cebolinha, beleza? Nesse jogo, pelo menos, eu vou dar essa oportunidade pra ele. No segundo tempo, eu quero testar talvez o Iñaki Williams, o Arthur ou o Griezmann no lugar do Gabigol, se ele não ir bem. Tranquilo, rapaziada? Vamos lá pra grande final da Copa Internacional aqui da Ásia, em busca do nosso segundo título como treinador. Em cima deles, partiu. Bora pro jogo. Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao nosso último dia de cobertura da Copa dos Campeões Internacionais. Este evento que coloca frente a frente grandes times do futebol mundial. A gente teve durante todo o torneio grandes jogos e isso aumentou ainda mais o interesse do público, que lotou os estádios sempre para ver de perto os seus ídolos. Tomara que esta última partida mantenha o nível dos outros jogos e a gente possa ver um belo espetáculo. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Uai, rapaziada, faltou aquela taça, né? Que tinha no PES 2019, lembra que nesse torneio aqui tinha uma taçazinha? Bom, vocês pediram demais a nova câmera ampla dinâmica e hoje eu vou testar ela, tá, rapaziada? Então eu vou sentir um pouco a jogabilidade diferente, né? Porque eu já tava me habituado a jogar com aquela outra câmera. Então vai ter um pouco de trabalho pra gente, mas vamos lá, rapaziada. A gente tem que se habituar de novo jogando nessa câmera cabeçada pro gol. Ter Stegen. Boa, Vidal. Aí em cima. Passa Cebolinha. Vamos, Cebolinha. Vamos, Cebolinha. Tá levando. Bora, Cebola. Vamos, Cebola. Vamos, Cebola. Só fazer o gol, Neres! Caramba, rapaziada. Primeira vez que o Neres pegou na bola. Já colocou pra dentro, hein? Nossa camisa 28 aí. Balançou nas redes. Beleza, mano. Bela arrancada do Cebolinha. Olha só a velocidade. Vem chegando lá, ó. Só tocou. O goleiro nem se mexeu. Tá lá. Ih, abriu espaço. O time literalmente. Olha só o buraco que ficou. Bora. Semedo pra cima. Fecha aí. Pega, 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 pega. Boa, isso. Leva Semedo, leva Semedo. Vai. Ó o Gabigol, padinho, ó. Vai, Gabigol. Nossa, a bola grudou no pé do zagueiro ali, mano. Ficou no meio, Vidal. Tocou em cima, meu Deus. Bora, Piquet, cortou pro lado, vai bater pro gol. Tira essa bola daí. Bora, Vidal. Fez o corte, perdeu. Bora, Semedo, volta, volta, volta do lado. Cortou na frente. Boa, Jordi Alba. Ganhou a Arrascaeta. Olha o toque no Ney. Que bolão, que bolão, que bolão, que bolão. Lá em cima, Cebolinha. Olha o bolão no Cebolinha. Encarou, tocou do lado. Vem Neymar, preparou o chute. Neymito!
Respeita o Neymar, galera. Tá lá, é caixa, rapaziada. 2-0 aqui. Estamos jogando muito, hein? Olha só, começou com o Arrascaeta lá atrás. Neymar atacou na frente. Cebolinha só. Escorou e o Messi e o Neymar sapecou pro gol, hein? 2-0, rapaziada. 2-0. Finalzinho do primeiro tempo. Por enquanto tá massa. Eu tô gostando do time. Foram dois chutes, dois gols. Aproveitamento aí 100%, hein? Que isso, hein, Vidal? Que isso, hein, Vidal? Será que o Gabigol alcança? Boa, Gabigol. Boa, Gabigol. Boa, Gabigol. Boa, Gabigol. Preparou o chute. Errou. Não acredito, cara. A verdade é que eu ia dar uma cavadinha. Só que aí eu dei mole, entendeu, rapaziada? Dei muito mole, cara. Dei muito mole. Volta, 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 volta. É tua, Neymar. De novo. Neymar, olha o giro de corpo. Arrascaeta foi pra cima. Passou aqui, bolão, levou. Pode fazer o golaço. Esse sem medo, rapaziada. Ele é... bate fraco, né, mano? Bom, que jogada do Arrascaeta, hein, galera? Que jogadaça do Arrascaeta. Gostei, viu? Jogou bem. Passou pra receber a Arrascaeta, foi levando a Arrascaeta. Pode tentar uma tabela, a Arrascaeta levou. A Arrascaeta preparou o chute. Valeu, Arrascaeta. Bela trocação de passe, ó. Trocou bem ali, né, mano? O cruzamento dele com o Gabigol é bom. Isso aí vai ser favorável pra nós. Abriu o jogo pela esquerda. Nossa, aí não, hein? Caraca. Na frente. Vai, Arrascaeta. Isso, toca na frente, vai. Everton, boa. Volta. Olha só. Que isso, hein, Everton Cebolinha. Olha o Neymar passando no meio. Que bolão. Que bolão. Tocou em cima. David Neres. Joga muito, galera. Você tá louco. Joga muito, galera. Joga demais. Faz o segundo dele. Tá lá, rapaziada. Olha só o toque do Arrascaeta pedindo no Neymar. Neres passou em cima. Você viu o toque do Neymar virando o pescoço, rapaziada? Pô, o Neymar tá demais, hein? Tocou virando o pescoço. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Olhou pro lado. Chutou debaixo das pernas do zagueiro. Bola. Jordi Alba, mito. Jogou bem. Nelson Semedo. Passa, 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 Gabigol. Pra fazer o seu, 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 Gabigol. Caraca, Gabigol. Era pra já a segunda chance que você tem, cara, que você não faz. Tudo bem, né, rapaziada? O Gabigol fez gol de título de Champions League. Vai, Gabigol. Mais um, hein, Gabigol. Mais um, hein, Gabigol. Caramba. Tá perdoado, Gabigol. Você é o cara herói da Champions League. Tanto nas oitavas, como nas quartas, como na semi, como na final. Colocar essas três jogadores aí, ó. Pra dar uma mudada e ver se a gente consegue fazer mais um ou dois gols aí. Digno de Barcelona, né? Vamos lá. Velocidade, vamos, Jordi Alba. Que isso, Jordi Alba tocou no Griezmann. E aí, Neymar tocou do lado, Griezmann. Fim de jogo e a gente é campeão da Copa Internacional, ganhando de 3-0, o gol de Neres brilhou, Neymar também fez. Gostei do nosso time, rapaziada. Foi um bom teste pra gente saber como é que tá o nosso elenco, né? E a gente conquista o nosso segundo título aqui com o Romário, né? Vidalzão foi lá abraçar o Romarzão. Topzinho, né, galera? Sensacional. Show. Olha o troféu aí, ó. Pensei que não ia ter troféu, não. Esse troféu tinha na entrada, né? Vencedor da Copa Internacional. Beleza, galera. Respeita o Barcelona. Neymarzão levantando a taça aí, ó. Show de bola. Vamos lá, então, galera, para a grande final aqui, ó, da UEFA Supercopa, né? E agora a gente vai colocar o time principal para jogar titular, beleza? De novidade, a gente tem aqui o Casemiro, que vai ser o nosso volantão, por isso que ele saiu do Real Madrid e veio aqui pro Barcelona.
Na ponta direita a gente vai com o Neres, na ponta esquerda vai ser o Cebolinha, porque, mano, mitou no jogo, tá? Deu assistência aqui pro David Neres. O Gabigol, ele merece ser porque foi herói. O Messi, mesmo com a setinha pra baixo, ele vai entrar em campo, né? E nosso entrosamento tá com 98, rapaziada. Pra cima deles em busca de mais um título, hein? Olá, amigos, bem-vindos! Hoje vamos transmitir o jogo mais interessante deste início de temporada. A partida em que os dois campeões europeus, ainda de posse dos seus troféus, disputam quem é o melhor. Com certeza, um grande espetáculo futebolístico, cheio de emoções, para esquentar este começo de temporada do futebol europeu de clubes. E um desfile de grandes craques que atrai a atenção de torcedores de todo o mundo. Fundado ainda no século XIX, o Celtic Park é considerado aqui na Escócia um verdadeiro monumento da história do futebol. Vamos lá, molecada, rola a pelota, começa o jogo da grande final. Lembrando que da última vez que o Davi jogou essa competição, acho que a gente perdeu, não lembro pra quem foi o time, mas a gente perdeu, hein? Vamos ver se dessa vez o nosso time vai jogar bem, ó. Olha o Messi, deu tapa no Neres. Que bolão, vai Neres, tocou na frente, Neres! Procurou o Gabigol ali. Olha o lançamento do Neymar, quem pula, vai Gabigol. Passou. Cebolinha tá lá atrás. Cebolinha tá lá atrás. Deu toque no meio. Olha o toque na frente. Gabigol rolou pra trás. Agora o diabo tocou em cima. Cebolinha já tentou o giro. Tentou levar pra esquerda. Tocou rasteiro. Quem chega chutando? Ninguém. Neymar. Tentou buscar. Veio o Messi. Deu tapa na frente. Olha só o giro. No Neymar. Tocou no meio. Quem faz o gol? Vai Gabigol. E eles ligaram o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Olha o tapa na frente. Jordi Alba errou. Bateu pra fora. Rapaziada, essa câmera tá muito ruim. Eu vou ter que mudar ela. Não dá não, galera. Eu vou ter que colocar estádio, mano. Ela é bem melhor essa câmera aqui, rapaziada. Dá pra você ver o gramado. Olha, dá pra você ver o campo melhor. Olha só. Abre a visão, entendeu? De jogo pra você jogar. Bem melhor, rapaziada. Sem dúvidas. Essa câmera que eu tô jogando, ela é bem melhor. A gente vai continuar jogando nela. Ó, o Neymar pegou. Já girou. Gabigol deu tapa na frente. Vem chegando. Olha o toque no meio. Passou na frente. Tabelou. De novo. Passou do lado. Que bolão pro Neymar. Vai, Neymar. Vai, Neymar. Só toca atrás. Nossa, tentou procurar o Gabigol. Só que foi travado, rapaziada. Bora tocar no Gabigol. Ele tá querendo fazer gol. Olha o Gabigol, tocou atrás do Neymar, já rolou a pelota, chegou Daniel Alves de longe e acertou o travessão, Daniel Alves. Olha o tapa no Neymar, tentou o drible, Cebolinha. Ai, não deu certo, Casemiro pula. Boa, Casemiro, passa Daniel, passa. O toque do Neymar foi horrível, galera. E deixar o Gabigol na cara do gol, cara. Jogou na frente pra ver o que dá. Isso que eu gosto, muita movimentação do campo de ataque, os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo, é por aí, meu irmão. Você parece incrível. Rápido, rápido, vai, isso. Vamos, Cebolinha. Boa, Cebolinha. Boa, Cebolinha. Vamos, Cebolinha, chega, Dani. Chega atrás, chutou pro gol. Nossa, passou ali, mano. Calma, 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 calma. Vai, pega. Vem, Alba, no meio. Aperta, fecha, meu Deus, que bolão, Lenglet vai pra cima, não vacila, Lenglet sobrou! Pro fundo do gol! Que vacila ali do Lenglet, mano. Tava na frente, era só pegar a bola, Dani Alves também, deu mole, Daniel, hein? Deu mole demais, cara. Bora pra cima, vai, galera. Fernando bateu muito curto o escanteio. Vai, vai, pula. Não, não. Caraca, dá muito mole, rapaziada. O jogador ficou olhando, mano. O Lenglet, o Piquet ficou olhando os jogadores, cara. É o segundo gol. Sei lá o que aconteceu ali, cara. Olha lá, ó. Olha lá, a bola ficou na frente deles.
Fim de jogo, 2-0 pro Spartak de Moscou. Deixa eu ver o que eu posso fazer. O problema, eu acho que é o Messi, galera. Vou fazer o seguinte, galera. Vou colocar o Neymar na frente. Vou pegar o Messi, vai ter que ir pro banco. É o jeito, galera. E vamos colocar pra jogar o Arrascaeta, beleza? Arrascaeta por aqui, porque o Messi tá com a setinha pra baixo e meio que tá matando a jogada. Vou tirar o Lenglet e vamos colocar aqui no jogo, rapaziada, o Utiti, tranquilo. E aqui, ó, do lugar do Neres, eu vou estar colocando o Inácio William, rapaziada. Vamos ver se assim o time vai melhor aí pro segundo tempo e a gente possa virar esse jogo, hein? Pela direita. Tentou o passe. Recebeu. Calma. Sem marcação. Chega lá. Enganou a defesa. Lançou, pulou do Daniel Alves. A metida de bola. Essa bola boa. Deixou. Pegou. Voltou Daniel Alves. O Titi fecha. Boa, Titi. É por isso que eu botei você no jogo, Titi. Casemiro. Vai, Arrascaeta. Belo passe. Everton. Vamos. Vai, Arrascaeta. Não, Arrascaeta parou de correr. O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Vai, Neymar, passa. Bolão na frente, Neymar. Bolão na frente, Neymar. Vai, Arrascaeta, faz o gol, Arrascaeta! Pro! Ah, tá de sacanagem, rapaziada. Não vale mais. Ah, tá de sacanagem, rapaziada. Era o gol do Arrascaeta, mano. Era o gol do Arrascaeta, rapaziada. Olha isso. Mas estava mesmo na posição de impedimento, né? Neymar demorou muito pra tocar. Vamos lá, tem jogo ainda. Lançamento por entre a defesa. É pedido, juizão. Bola enfiada entre a marcação. É pedido, juizão. A batida. Caraca, tava impedido aí, véi. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. E a bola chegou nele. Vai, Casemiro. Vai, Arrascaeta. Mandou dali mesmo. Ah, louco. Alba. Everton. Agora é a vez de Gabriel. Vai, Cebolinha, pro gol. Vamos, time. Confia. Era pra estar 2-2 se não fosse o gol no lado do Arrascaeta, né, rapaziada? Olha a assistência do Gabigol, mano. E tem gente que ainda critica o Gabigol, né, mano? Quem deu assistência foi ele, caramba. Belo passe, olha isso. Jogou muito o Cebolinha agora. Está acabando e eles não conseguem reagir. Meteu a bola pra frente. Pegou. Nossa, aí não, hein? Pelo meio da defesa. Aí não, hein? A posição é boa. Aí não, hein? Ai! Desgramada. Aí ferrou. O cara chutou a bola. Tava na frente do. Mano, put, velho. Que raiva, viu, rapaziada? Cara, eu não tô acreditando que isso tá acontecendo de novo comigo, rapaziada. Olha isso, mano. Olha o jeito que fica o meu goleiro, rapaziada. Vocês viram o que aconteceu com o meu goleiro ali, ó? Muita sacanagem isso, rapaziada. Muita sacanagem isso, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. A gente viveu esse negócio da UEFA Supercopa. A gente vacilou, mano. Cebolinha fez um golaço. Arrascaeta fez um golaço. Jogar no Lenda é isso, rapaziada. A equipe adversária cria forças não sei da onde, entendeu? Um time desconhecido ganha da gente, cara. Não é porque eu sou ruim, é porque o jogo faz com que isso aconteça, né? Vou ficando por aqui, infelizmente hoje foi assim. Não deu, a gente se decepciona novamente. É a segunda vez que chegamos em uma Supercopa da UEFA e acontece isso, né, mano? A gente tinha time pra vencer, mas aconteceu, né, rapaziada? Tranquilo, ficando por aqui, muito obrigado. Um grande abraço, Bernardo. Valeu, falou e... Tchau!